Por volta das 11h30 da manhã desta sexta-feira, um homem branco baixo se dirigiu até a concessionária Autojá, representante da marca Volkswagen de veículos, e demonstrou interesse na compra de uma caminhonete modelo Amarok de cor prata ano 2012. Segundo informações, o assaltante demonstrava interesse na compra do veículo. Logo em seguida, pediu ao vendedor que gostaria de testar o veículo e foram dar uma volta. Daí então que durante o test drive, ele anunciou o assalto e seguiu pela rodovia MG-491, ao encontro de um segundo homem que o aguardava nas proximidades do Trevo do Japi. Em alta velocidade, segundo a vítima, que não quis gravar entrevista, os assaltantes o abandonaram em um cafezal perto de Monte Belo. O fato aconteceu aproximadamente 11h30. Segundo o vendedor da concessionária Volkswagen, chegou um indivíduo lá baixo, cidadão baixo, com sotaque paulista, ele é claro, baixo, sotaque paulista, utilizando camisa cor verde e calça jeans. Pediu que queria conhecer um veículo Amarok, uma caminhonete Amarok, cor prata. O vendedor mostrando o veículo para ele. Aí esse indivíduo, já estando sentado no interior da caminhonete, no banco do condutor, mostrou uma arma de fogo para o vendedor. Entra aí que nós vamos dar uma volta. O vendedor, com medo, não reagiu, tendo o indivíduo tomado sentido com a caminhonete, sentido ao Trevo do Japi. Chegando no Trevo do Japi, já vi um outro indivíduo, esse, alto, com o rosto cheio de espinha, cor claro também, trajando calça jeans e camiseta, cor verde. O indivíduo já mostrou uma outra arma de fogo, aparentando ser uma garrucha, obrigou a vítima a deitar debaixo ali do console da caminhonete. Não reage, que nós sabemos o teu endereço, né? Queremos só a caminhonete. Mandou ele abaixar, ficar escondido lá, e deslocaram em alta velocidade. A vítima disse que notou, né? Que a caminhonete até cantava pneu nas curvas, sentido a cidade de Muzambinho. E andando após alguns minutos, ele não sabe ao certo, entre Monte Belo Areado, no bairro Rancharia, os indivíduos entraram com a caminhonete no meio do canavial, abandonaram a vítima levando o seu celular, e determinaram que ela guardasse lá por cerca de uma hora, que depois ele poderia acionar a polícia. Ele disse que passou aproximadamente uns 10 minutos, andou por cerca de um quilômetro, achou um bar, onde ele ligou para a concessionária pedindo socorro, comunicando o fato. Vamos tentar localizar imagens, verificar imagens da firma, né, da empresa, para ver se essa pessoa foi filmada ao entrar na agência, e também ver se, como ele tomou destino a Monte Belo, nós temos a região, uma cidade que é Alfenas, né, que é uma rota de veículos furtados, roubados, né, de desmanche. Infelizmente, nós temos que verificar em Alfenas a possibilidade de um reconhecimento fotográfico.